Paula, eu tenho uma novidade boa pra você. Eu acho que você vai gostar. Sua irmã. A minha irmã? Acharam? Ai, meu Deus! Até que enfim, acharam o corpo? Onde é que tava? Não, peraí, não foi isso que eu falei. Eu falei que tinha uma boa novidade, pô. Sua irmã ligou. Como assim? A minha irmã ligou? Paula, Thaís, a sua irmã, ela ligou pra cá pra falar com você. Não, peraí. A Thaís telefonou? Sua irmã não morreu. A Thaís está viva. Você tem certeza? Absoluta. Parece que você ficou chateada. Ora, Paulinha, não importa o que a Thaís tenha feito, é sua irmã. O sangue é mais forte que a água. Ela deve ter pensado em tudo que fez e até ter se arrependido, quem sabe? Poxa, ela me pareceu tão carinhosa no telefonema, tão saudosa. O que foi que ela disse? O telefonema não estava muito bom. Sabe como é que é celular? Mas ela falou que estava viva, que estava bem, que estava com saudades, que tinha tido uns problemas aí, mas que tinha resolvido todos. Então deixou um beijo e disse que liga depois. Não, como assim? Como assim liga depois? Ela disse o que? Ela disse onde ela estava? Ela disse o que ela estava fazendo? Com quem que ela estava? Você perguntou? Não, calma, Paulinha. Poxa, eu entendo a sua emoção, a sua ansiedade, mas foi só isso que ela falou, nada mais. Desculpa. O Daniel. Ela falou alguma coisa do Daniel? Ela perguntou do Daniel? Não falou nada. Por quê? Deveria ter falado? Poxa, eu achei que era uma sorte eu estar em casa e atendido o telefone. Poxa, você não acha? Acho. Muita sorte mesmo, muita sorte. Ah, o importante é que ela vai ligar de novo pra você. Aí você já sabe que ela está bem, vai esperar com o coração em paz. Vai esperar com calma o telefonema da sua irmã. É. Audiência decisiva com o juiz da Vara da Infância e Juventude. Nós dois e o pai do Marquinhos. O juiz vai ouvir cada um de nós e aí vai decidir. O Marquinhos vai ser nosso, não vai, Lucas? Eu já me sinto tão ligada a ele. Que juiz você acha que ia negar a chance de uma criança ter uma mãe tão maravilhosa como você, meu amor? Você tá linda.